Oi, pessoal, nós viemos conhecer aqui o Pontal. Fazia muitos anos que eu tinha vindo aqui, quando eu trabalhei em motor de agave. Hoje a gente vem conhecer, estamos aqui na ponta da ladeira, vamos descer. Deus quiser, vamos chegar lá embaixo. Pega aí, tá filmando. Vamos com a moto desligada. Eita, chega a dar um frio na barriga. Não, vai te botar este no canal. Vamos olhar aqui os pés de aveloz. Vamos entrar aqui debaixo da seca. Tem uma vaca. Chegamos aqui no rio. Esse rio aqui, quando eu vim aqui, tinha água. Eu vim no tempo da chuva. Hoje não tem mais não, tá tudo seco. Vamos passar aqui numas pedonas grandes. Sobe ali por em cima da pedra. Por ali. Dá um joinha aqui pro nosso canal. Aqui, pessoal, é de antigamente, quando eu trabalho em motor de agave, a gente trabalhava aqui. Aqui é o Cravatá. Andei muito por esses caminhos aqui. Fazia muito tempo que eu tinha vindo. Pedona muito grande. Chega, filma aqui, mas eu passar aí nessa pedra. Eu já subi nessa pedra há muitos anos atrás. Mais perto. Aqui é pé de aveloz, aqui dali é pé de palmeira.
Entra aí. Aí aqui, pessoal, nós vamos chegando na casa onde eu dormi muito aqui. Eu pensei que já tinha caído, mas não caiu ainda não. Que a gente trabalha em motor de agave. Aí como daqui lá para onde eu moro é uns 6 quilômetros. Aí nós dormimos aqui nessa casa. Saí em casa uma vez por semana. Só na quinta-feira que nós ia. Vou entrar ali para mostrar. Aí essa casa aí é de quem? Tinha. Tem uma vaca aqui, você vai andar aqui atrás de nós. Agora eu fiquei com medo da vaca, ela ficou olhando pra nós. Pega um pau aí, pê. Nós temos ela. Pisa assim. Ai, ai. Ai, ai. Mostrar aqui a casa. Mas tem uma vaca aqui, eu tô com medo. Uma casa velha, já tá toda caindo já. Também usando que eu vim aqui faz muito tempo. Muito marimbondo caboclo. Muito mato ao redor. A vaca já foi. Não dá pra entrar não, que é maribondo demais. Vou mostrar aqui. Só por fora. Casinha velha. Eu lembro que era no acerto do caminho, perto do Avelói. Já vinha pelos Avelói ali, eu lembrei. E agora, pessoal, nós já chegamos aqui, agora vamos voltar para casa. E vou levar umas pedrinhas ali que eu vi branca lá para casa. É, pessoal, estamos aqui. Já meio dia já. A moto deu problema. Vamos empurrando, viu? Estamos aqui a uns 6 quilômetros de longura de casa, 6 ou 7. Tá aqui o rapaz vai levando a moto e eu vou aqui filmando. Só quente que chega, estamos. Tem um grupo ali. Aí estamos chegando aqui numa casa de fazenda. Muito bonita. Peraí, Pedro, nós já saímos. É, vamos filmar aqui essa casa. Ali tem um grupo. Isso é planta de palma. Aí estamos aqui, o nome da fazenda. Fazenda Mendonça. Muito bonito. Só que não mora ninguém não. É, peraí. Chegamos ali atrás, uma mulher deu a senha da internet a nós, a gente já avisou em casa. E estamos já chegando. Estamos já chegando não, saímos agora. A casa dela fica ali bem a 200 metros só. Nós estamos aqui a uns 6 quilômetros daqui em casa. É, vamos pegar nossa caminhada, que o sol está quente, viu? Hoje nós sofremos.
Rapadura é doce, mas não é mole não. É, ajuda aí agora. Rapadura é doce, mas não é mole não. Pronto, pessoal, a nossa equipe agora chegou. Nós já estamos aqui cansados já. Quase uma hora andando de a pé. Aí estamos chegando, agora vamos ver se dá jeito. Estamos chegando aqui. Onde é a sombra aí, é? É bom porque aqui a gente encontra canto bonito aqui. Só quente. Não, a gente tem não, a bicha pegou a acolá e parou de novo. Pronto, agora vamos ficando por aí. Se Deus quiser, agora dá certo.